Sitting here, I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful.
Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que todos vocês estejam bem, em nome de Jesus, tá bom? Que Deus abençoe muito vocês agora, nesse momento, e por toda a sua vida, tá? Que você sinta a paz aí no seu coração, que só nosso Deus pode dar, tá? Desejo tudo de bom pra cada um de vocês. Agora são 11h02, já vou lá colocar um arroz no fogo, já cozinhei feijão, a carne tá cozinhando, vou fazer uma salada, e como vocês viram aí, tô colocando tudo em ordem, né? Deixando tudo pronto pra ir pra casa da prima, que hoje eu vou passar a tarde lá na casa da Vanessa, vou lá ajudar ela a fazer um pãozinho, né, que ela ama meu pão, gente, eu fico tão feliz, tão feliz, aí hoje eu vou lá fazer, ensinar ela, e creio, prima, que você vai ficar craque no pão também, olha, vai fazer deliciosos pães aí pra vocês, tá bom? E então, gente, se vocês ainda não conhecem o canal da minha prima Vanessa, eu vou deixar fixado aqui na descrição do vídeo pra vocês, tá bom? O primeiro link, corram lá se inscrever, acompanhar ela, que eu tenho certeza que vocês vão gostar dessa família incrível e maravilhosa, viu? Se vocês gostam de mim, gente, vocês vão gostar dela. A gente, assim, ó, é bem doidinha igual, sabe? É que a gente é meia doidinha pro bem, a gente é mesmo, né, prima? Glória a Deus. Pessoas que mostram pra vocês a vida real, a vida como ela é. É, que é possível você ser feliz em um mundo tão difícil que a gente tá vivendo, né? E a gente mostra aí de tudo um pouquinho pra vocês e a gente fica muito feliz de vocês gostarem da nossa rotina, né? Que com Deus a gente pode todas as coisas, a gente supera todas as coisas e tudo se encaminha, né? Na vontade de Deus. Então deixa eu continuar, põe meu celular aqui pra carregar porque quero ir com ele carregadinho, né? Pra gravar um pouquinho pra vocês. E é isso, gente. Ó, se você ainda não deixou, deixe seu like pra mim. Se inscreva, você que ainda não é inscrito. E muito obrigado pela companhia de sempre, tá bom? Amo muito a cada um de vocês. Fiz uma salada de chicória, que eu achei que era alface. A mãe falou assim, faz chicória, depois eu tenho alface na geladeira. Igualzinho, né, os dois? Oi? Igualzinha. Aí aqui, temperei já um tanto de feijão. E a Ana gritando lá, sendo que eu não tô entendendo nada. Arroz. E aqui tá a carne, a costela que eu fiz. Vamos ver como está. Ó, linda. Acho que dá pra pegar o fogo talvez mais um pouquinho, mas deve tá molinha já. Pra dar uma douradinha a mais, sabe? Dei uma mexidinha nela e saiu um pouco as vireias que tava mais douradinha pra cima. Que bonito que fica. Costela é bom demais, né? Essa aqui até que não tá com muita gordura. Bastante carne. Vamos começar por aqui, por esses bonitinhos. Estão brincando bastante já? Tá, Vi? Dá um beleza aqui, Vi. Maria, tudo beleza, Maria? Sim. Sim, imagina se não tá, né? E eu estou aqui. O que eu vim fazer? Pão ajudar, ensinar a Vanessa. Melhor marca de pão, gente. Pena que não tem na cidade de vocês. Ah, eu falei hoje que eu fico tão feliz dela falar isso do meu pão. Em nome de Jesus, que saia bom. Não, aqui, ó. Eu até falei no vídeo que eu tô editando, falei assim, gente. Não sei se vai ficar depois quando eu fazer igual da Tice, mas tem um pouquinho parecido. Não, vai. Porque é o doce, né? É, aí o pão vocês vão ver lindo lá no canal dela, né? Que eu já deixei na descrição do vídeo, só não vai ver quem não quer. Ai, né, Vanessa? Do céu. Nossa, todo mundo tem dessas vasinhas, né? Pois é. Ou é vermelho ou azul. Essa bacia aí eu ganhei das irmãs, lembra? Que você é verdade, trouxe. É mesmo. E eu, desde quando que eu ganhei, você me deu lá...
trouxe pra cima, você falou assim, ó, pra fazer pão. Verdade. E nunca fiz, agora que vai. Ó, agora que ela vai ser estreada com pão. Nunca fiz pão, porque eu não sei fazer pão sem você se vingar. Só faltou o fogão da Vanessa de 6 bocas, que eu ia fazer esse pacote inteiro. E depois, Cicera, eu fiquei pensando, por que que eu não ponho o fogão aqui e mandei fazer um armário assim, fechado mesmo? Pois é, gente, depois que vai pensar, porque né? Daí as mulheres lá, fez a minha cabeça que ficava mais bonito com fogão, hein? É, mas ficou lindo assim. Olha, também, Vanessa. Assim. Então, mas ah, eu acho mais bonito assim, Vanessa, fala bem a verdade, você também, junto com móveis. É, então, ela falou, é. Falou, mas daí, eu penso assim, porque a vida inteira tinha fogão grande. É. Aí eu estranhei, então. Que você acha mais bonito? Ela pensando em pôr o fogão aqui, ela tinha não, falado. Eu falei, você podia ter comprado fogão de 6 bocas e ponhava aqui. Uhum. E daí aqui eu mandava fazer o armário fechado, mas 10 meses o que ficar feio. Mas sabe que dá pra você comprar? Você gostar? Ah. Forno daquele grandão, cabe meu forno, não é bem grande. Tem gente que ama aquilo, é, né? É verdade. Não sei se você gosta. Tem uns tão lindos assim hoje em dia, bem grandão, preto, sabe? Aham. Uhum. Que lá cabe bastante pão e bolo. Ah, se eu aprender a fazer pão. Claro que vai. Se eu aprender a fazer pão, vou dar tíssimo. Não, fazer pão eu sei fazer, mas eu aprender a fazer o pão da tíssimo. Que responsabilidade, meu Deus. Aí, né? Então, e hoje tá. eu tava fazendo, senhor. Que o pão cresce, porque hoje tava frio. Tá friozinho hoje, ontem tava um calor, né? Aí, ó, um solzinho pelo menos pra pôr lá. É, daí ele mais cresce. Eu já fiz naquele invernão mesmo, põe a cobertinha em cima e cresceu. Mas é isso, então vamos que vamos. Né, princesa? Princesa. Né, princesa? Princesinha sem zói. Acho tão bonitinho, não dá pra ver zói dela. Gente, se vocês forem lá no Instagram, quando esse vídeo for postado ainda, vocês vão conseguir ver o melhor bumerangue do mundo. Nossa. Ninguém consegue, ela arrasou, gente. Só você salva no destaque. Não. Faz um destaque seu e da Vanessa. Eu gostei, que eu fiquei uma mistura de Aerohit, né? E a Tice de cachorro, assim, nervoso. Fica até com o negócio virando na boca. Deu o charme total. Tava soltando superpoderes. Não, dela. Eu tava. Abdominal com superpoderes. É aquele negócio reverso que estão fazendo agora. É reverso. Que eu nem sabia o que era, que descobri ontem. A Laura também me falou, né? Por isso que eu vejo essas coisas. Essas meninas que atualizam, gente. É. Eu às vezes me acho tão inteligente, daí eu vejo que eu não sou nada inteligente. Nossa, nossa época já ficou pra trás, né? Mas tanta coisa. Já foi. Muitas coisas. Tanta coisa nova que essas meninas ensinam a gente agora. Tudo coisa que não. Que coisa boa, a tecnologia, vezes, né? Não coisas. A gente não passa mico. Né? Aí a gente não ficar desatualizado demais, né? Daí alguém fala alguma coisa. Eu tava tentando escrever um bumerangue assim. Ah, Ana, também não preciso contar tudo. Conta, né? Aí, Ana. Ah. Você vai contar que eu tava tentando escrever bumerangue, eu fui lá no Google e colei, que você me ensinou a colar e apoiar lá. Nem copiar, copiar e colar. E o medo de escrever errado. É. Olha só, um ser humano bonito desse, se achando feio, se tampando. Eu vou ter que tampar o quê, então? Me dá lá uma coberta. Pega uma coberta pra nós. Dá uma coberta. Cabe nós duas? Olha lá. Não, mostra só assim, prima. Ai, como? Seria? Não, você tá mostrando muito ainda. Aí. Oi, gente. Olha que olhar. Um olhar vale mais que 1000 palavras. Não, só vai. Ô, meninas. Loucas. Viu? Ah, entrou até pelinho no meu olho. Daqui a pouco começa tudo a espirrar. Gente do céu, olha. Não foi porque que eu fiz, não, mas tá muito lindinho. Ai, meu Deus. A Evelyn felicidade. A Evelyn lá já tá até brava querendo comer logo, gente, tá coitada. Vou revelar. É muito difícil ser filho. Ser filho de youtubers. Porque a gente não pode nem comer logo, tem que filmar. Você é filho de youtuber, sabe quando você vai gravar e você fala pro Vitor, espera, filha, a mãe não mostrou isso ainda, eu dou tanta risada, que lá em casa é assim também, todo mundo quer catar, mas espera eu gravar. Ó, bem rapidinho pra vocês verem, falando pra dona Vanessa, tá, ó. Ai, ficou muito lindinho. Ficou muito lindinhos. Aqui, vamos agora ver a verdade, que por fora ele tá bonito. É, vamos ver por dentro, né? Ai, em nome de Jesus, esteja bom. Vai lá, pega lá, Evelyn. O meu celular também. Ai, filha. Ah, mas você já abre. Ai, que linda essas flores. Ai, meu Deus. Tá lindo. Acho que é melhor você pegar. Vanessa. Ai, fui chamar a Maria de Vanessa. Ai, que frio, gente. Que frio. Ô, Maria. Eu vou ver. A Maria. É, não sei o que você é, menina. Daqui a pouco tá se tremendo toda. Ai, que bonitinho, meu Deus. A Maria, se vinha aqui na Vanessa, não for ali um pouco, olha. Ela não dá sossego. Tá bonito. Ana Cláudia Gaspar. Ai. Nossa, eu tô com muito frio, Vanessa. É? O Vitor tá vindo. Tá com calor. Tá com calor. O jeito que você e o Vitor. O jeito que você e o Vitor pula, né? Tchau, pessoal. Amiga, sua louca. Só a Vanessa mesmo, viu? Tchau, princesa, Vanessa e Vitor.
Deixa até mais. Também. Vanessa também vai registrar o tchau, tchau. O Edvaldo vai me buscar, gente. O Edvaldo tá indo embora, não quis entrar. Ficou muito escuro minha gravação. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou seu sangue carmesim por você ter.